para a Dynaco 400. Eu sou o Bob Cutlass e este é o meu bom amigo Daryl Cartwright. Estamos a meio daquilo que pode ser um dia histórico para as corridas. Bobby, a pressão do meu ombro está ao rubro. Se isto fica mais emocionante, tenho-me rebocar para fora da cabine! Exatamente, Daryl. Três carros estão empatados na liderança dos pontos e vão para a última corrida da época. E o vencedor, Daryl, ganhará o título da temporada e a taça pistão. Conseguirá o rei Strip Weathers mais uma vitória antes de se retirar? Ele tem sido um menino bonito da Dynaco há anos! Conseguirá ele vencer uma última taça pistão? E como sempre, no segundo lugar encontramos Chick Hicks. Ele tem perseguido aquele aleron durante toda a sua carreira. O Chick pensou que este era o ano dele, Bob. A sua oportunidade de emergir na sombra do rei. Mas a última coisa que ele esperava era... Aí está McQueen! Sabes, eu acho que ninguém esperava isto. Este miúdo sensação entrou na temporada desconhecido, mas agora todos o conhecem. Será ele o primeiro estreante a ganhar a taça pistão e o patrocínio da Dynaco? A lenda, o segundo classificado e o estreante. Três carros, um campeão.